Fala aí, manos, beleza? Aqui é o Renan trazendo mais um vídeo pro canal. Desde já deixa seu like, curta, se inscreva e compartilhe. Vamos lá começar a semana com notícias e notícias muito boas aí do PES e seu futuro. É isso mesmo, a Konami e a FC Champions League, isso mesmo, a Liga Asiática aí do PES, renovou por mais 4 anos exclusivamente com a Konami. Isso vai incluir toda a competição oficial até 2023. Vai incluir também a Copa da Ásia, que vai acontecer em junho de 2023. Ou seja, ela fez uma extensão com essa competição da Ásia, tá? A Copa da Ásia, algo muito legal que vai acontecer em futuras edições do PES. É importante também lembrar que a AFC Champions League agora tem 40 clubes, 8 clubes a mais, antes eram 32, então esses também já vão chegar na competição a partir do PES 22. É uma competição muito legal, quem não jogou, recomendo jogar, tem muitas faces por lá, o que falta realmente são estádios, mas estádios não faz parte da licença, quando a gente teria que licenciar a parte, mas é uma competição muito legal. Tem os placares reais no PES, talvez já pro PES 22 a Konami dê uma melhoria nessa competição, uma atenção ainda maior para essa competição, né? Tem os elencos da temporada 100% lá presentes, então é muito bacana essa parceria que vem desde 2014, né? Ela chegou no PES 2014, foi assinada em 2013, então é algo que tem sido muito positivo para Konami, tá? Tô deixando também para vocês o link na descrição para quem quiser ler e saber um pouco mais, mas eles falam, né, que esse acordo demonstra um incrível apelo à estatura das competições da AFC e a sua popularidade global dos jogos eletrônicos entre os fãs de futebol. Estamos ansiosos para ver mais de nossas competições disponíveis nos produtos da Konami para o benefício dos nossos fãs apaixonados. Essa renovação inclui, então, todo o patrocínio global e direitos de licenciamento para competições de clubes e times nacionais da AFC Champions League. Boa, Konami, mandou muito bem. Mais uma vez, recomendo quem não jogou, jogar no PES 21 aí, cara. É uma competição muito legal e muito equilibrada de se jogar no PES. Realmente é divertido demais. E tomara que a Konami invista aí em estádios, né, para dar uma maior imersão a partir da versão do PES 22, que vai incluir mais 8 clubes da FC Champions League, beleza? Notícia pra vocês em primeira mão aí, um grande abraço, se inscreva no canal, é nóis, tamo junto.